A Bolsa de Turismo de Lisboa recebeu na tarde de domingo a Festa dos Tabuleiros, um pequeno cortejo composto por 16 pares com o respectivo tabuleiro, representando as 11 freguesias do concelho, desfilaram no certame. A iniciativa contou com a presença da Presidente do Município de Tomar e o Presidente da Assembleia Municipal, a Vereadora da Cultura, Presidentes das Juntas de Freguesia, o Presidente da Casa do Conselho de Tomar em Lisboa e a mordomo da Festa dos Tabuleiros, e gerou grande interesse junto do muito público que se encontrava na fila naquele que foi o último dia do certame. No final, Anabela Freitas, a Presidente da Câmara de Tomar, fez para a reportagem da ERTS um balanço desta presença do município e dos tabuleiros na BTL. Bem, nós iniciámos a nossa participação na BTL na passada quarta-feira, sempre com um número crescendo de visitantes ao nosso pavilhão, bem como as apresentações que fizemos no pavilhão do turismo do centro, algumas dedicadas a Tomar, só a Tomar. Começámos com a Festa dos Tabuleiros na nossa apresentação no turismo no centro e terminamos com a Festa dos Tabuleiros, sendo essa, obviamente, a nossa grande festa e que vai ocorrer este ano. O cortejo que fizemos hoje a encerrar esta que é a nossa participação, puderam acompanhar o cortejo, efetivamente hoje está cá muita gente, mas as reações foram todas muito, muito positivas. E efetivamente é um espetáculo muito bonito, principalmente quando os 16, e são só 16, agora imaginem na grande festa, serão cerca de mais de 700, o que não vai ser a emoção que não vamos sentir. E portanto acho que saímos aqui todos com um espírito de missão cumprida, divulgámos bem o nosso concelho, divulgámos bem aquela que é a nossa festa e, portanto, sobretudo os senhores presidentes de junta, os pares que hoje participaram neste cortejo, estão todos de parabéns. Falando da festa propriamente dito e naquilo que concerne às atribuições do município, a preparação está a decorrer normalmente também para esses grandes momentos? Sim, a preparação está a decorrer, portanto, o município, essencialmente, para além de todo o apoio financeiro que dá à festa, é todo o apoio logístico, para a ornamentação das ruas, para a ornamentação do percurso, a questão da logística das casas de banho, do plano de coordenação de segurança e de socorro, e portanto tudo isso está já a ser feito, os procedimentos estão já a ser lançados e portanto para quando cheguemos à semana, à grande semana, tudo esteja sobre rodas. Está a gerar grande expectativa e já o tornou público, inclusive aqui aos nossos microfones, que vai haver bancadas este ano na Cândido Madureira. São bancadas pagas? Quantos lugares é que estão previstos? Como é que isto vai ser gerido? Vão ser bancadas pagas, não vão ser muito altas, porque as bancadas vão ser instaladas nas bolsas de estacionamento e existem prédios por trás e, portanto, as pessoas que habitam nesses prédios têm que ver o cortejo. E, portanto, não vão ser bancadas altas para não taparmos a visibilidade a nenhuma dos prédios que estão por trás. Os preços ainda estão por definir, porque nós já solicitámos 3 orçamentos para as bancadas, portanto, ainda vamos à procura de mais orçamentos, e o preço das bancadas vai ter a ver com o preço que nos custar a instalação das bancadas, porque não é só a questão da instalação, é depois também a questão da segurança, temos que contratar mais seguranças para as bancadas, visto elas irem ser pagas. Outra novidade, mas que vamos manter também agora este ano, é que vai haver um parque de estacionamento exclusivo, parque de estacionamento esse misto, portanto para autocarros e para carros ligeiros, para pessoas com mobilidade reduzida, muito próximo da Cândido Madureira, para que as pessoas não tenham que estar a deslocar para poder assistir ao percurso. Uma última questão, há também, já está confirmado ou não, disse-nos no último dia que ia haver ecrãs gigantes, como é que está essa situação? Estamos em negociação com as empresas, em princípio eu só estive na Câmara na sexta-feira e portanto a negociação está bem, estamos aqui a ver mais 2 ou 3 painéis, aquilo que nós solicitámos à empresa é, portanto, aquele painel que está junto aos bombeiros possa transmitir a festa. Colocar um painel na Praça da República, mas são painéis que são colocados numa fachada, que será colocado numa fachada do antigo Banco de Portugal, onde funcionam os nossos serviços, para quem está na Praça da República possa assistir à saída do cortejo da Mata dos Sete Montes e depois todo o percurso. E depois mais 2 painéis na zona de cima, um ali na zona da Praceta Raul Lopes, ali mais ou menos naquela zona, e eventualmente um aí ou então também ali na zona da Várzea Pequena, porque o percurso chega aí já muito tarde.
sempre com transmissão de onde vai o percurso e a transmissão em direto do percurso, e portanto estamos a falar com a empresa se é possível este número de painéis ou se temos que reduzir o número de painéis.